just open so I can reach your heart. I need to get inside or I will start a war. Let me see the dark sides as well as the bright. I'm gonna love you inside out. I'm gonna love you inside out. Salve, clã, aqui é a tia Dani, pra quem não conhece, sou a mãe do John Vlog, né, do Luan, que dos vídeos no início eu chamo de Luan, e quero agradecer a vocês pelos 1 milhão do John, que nada disso teria acontecido sem vocês, e morri num carro, né, pela aposta, porque eu nunca acreditei no YouTube, fui conhecer o YouTube através de vocês, do John, né, que aí ele começou a fazer os vídeos, mãe, assiste, eu comecei a assistir, e vocês mexendo comigo, ele fez a aposta, e me quebraram nesse carro, né, que eu tô pagando o carro do John, mas aí é só em ver a felicidade, nós nos tornamos uma família, todo vídeo tem sido muito importante pra mim também, depois que perdi meu pai, sabe, a força que vocês deram, o John queria parar de gravar, e o carinho de cada um de vocês foram nos dando força, né? Tia Dani não tá mais em Rios, todo mundo pergunta, você sumiu dos vídeos com o Luan e tal. E depois que eu perdi meu pai, eu precisei voltar pro Brasil, porque eu tenho cuidado da minha mãe tem Alzheimer, teve isquemia no cérebro. Então a nossa vida mudou muito, né? Mas, graças a Deus, é tudo à vontade de Deus, tudo vem, acontece quando tem que acontecer. E o John agora tá sonhando em ser youtuber mesmo, né? Virou youtuber, né? 1 milhão acho que já é youtuber. É? Não é? Não sei. A tia Dani é uma burra nesse negócio de youtuber. Só tenho a agradecer a vocês, tá? Agora rumo 2 milhões, não é isso? 2, 2, 2, 2. É 1 milhão. É 1 milhão. Eu tive que chamar ela pra fazer um depoimento, né, galera? Ah, eu fico com vergonha, gente. Tem que ficar sem, né, vergonha. O John fica me trolando e eu fico falando palavrão aqui nos vídeos. Isso tudo me deixa triste, né? Porque ele sabe que eu fico nervosa. Aí começo a brigar com ele. Deixa eu falar. Você ainda não sabe a trollagem da semana. Não tem trollagem da semana. Tem. Qual é? Você só vai ver vendo. Só vai ver vendo. É uma forte, hein? Foi a galera que escolheu. Clã. Aí eu brigo com os clã. Um beijo. Então fala aí, você que está acompanhando esse vídeo nesse exato momento. Eu sou o Paulo, se você não conhece, eu também tenho um canal no YouTube. E hoje eu vim aqui para falar do John. Um cara que em 2 anos conseguiu arrecadar cerca de 1 milhão de inscritos. Hoje não, né? Hoje ele já está mais que 1 milhão de inscritos. Mas em 2 anos, nessa trajetória do YouTube, eu também fiz parte, muita gente fez parte dessa história. Então é o seguinte, eu fui para os Estados Unidos através de uma aposta que a gente fez no final do ano. A aposta era o seguinte: eu ia tirar o visto para ir para os Estados Unidos e ele teria que bater 1 milhão de inscritos até o dia 21 de agosto. Isso mesmo, 21. Só que hoje não. Hoje é dia 10 de agosto e o cara ontem, dia 9, se eu não me engano, bateu 1 milhão. Então é isso aí. Eu sou o Paulo, queria dar parabéns para ele. É um cara que merece muito. Eu queria falar só uma coisa. Se eu fiz uma aposta no final do ano passado para ele chegar a 1 milhão, eu faço a aposta novamente agora para ele chegar a 5 milhões de inscritos até abril do ano que vem. Você topa?
5? A porta até bateu. 5 milhões de inscritos até abril de 2018. Vou ter que trabalhar muito pra isso, né? Mas vamos, desafio. Desafio dado é desafio cumprido. Eu confio. E você que tá aí do outro lado da tela, confia? Então bota a hashtag e bota eu quero ver o John 5 milhões em 2018. Então fala aí, galera, beleza? Estamos 1 milhão de inscritos, cara. Olha a minha cara, eu acordei agora há pouco de viagem que eu vim do Rio de Janeiro pra Macaé. E, mano, eu só tenho que agradecer vocês porque isso é uma coisa muito top, cara. Isso é uma coisa, sei lá, eu fico sem palavra. Uma coisa que eu sonhava de ter. É, depois que eu entrei nesse rumo de YouTube, eu nunca pensei em ser um YouTuber. Eu não sabia o que era YouTube, não sabia quem era quem do YouTube. E vocês fizeram eu chegar nisso, sabe? Eu não sei, eu não tô fazendo roteiro, eu tô falando tudo da cabeça aqui agora. Tudo que eu penso é que é tipo, eu nunca imaginei que 1 milhão de pessoas clicariam no meu canal e falassem, pô, quero ser inscrito desse cara. Esse cara é maneiro. E os meus vídeos aqui não são pra tentar mostrar, ah, eu tenho uma casa não sei o que, tenho um carro não sei o que, moro nos Estados Unidos. Não, tudo começou pra mostrar meu avô e minha avó lá nos Estados Unidos, o que eu passava, mostrar minha vida de adolescente. E deu em tudo que deu agora, tipo, agora eu sou youtuber, né? Sou youtuber, tipo, uma coisa que eu tô amando, eu não canso de fazer vídeo, eu sinto falta se eu não faço vídeo. O Paulo agora tá entrando também nesse rumo, que nem ele falou que tá chegando a 100k o canal dele, chegou a 100k. E eu tenho só de agradecer vocês de coração, do fundo do coração mesmo. Vocês viram muito aí da minha família, meu avô que fez parte desse 1 milhão, me ajudou pra caraca. Ele infelizmente hoje não está aqui, mas todos os momentos com ele no canal, tudo foi muito top mesmo. Ele era um baita de um avô, um cara que vocês viram aí, essa era a minha família, né? Eu, ele, minha mãe, meu padrasto, meu pai já faleceu, vocês também sabem disso. Eu não falo muito, mas enfim, vocês acham que minha vida é uma coisa de flores, mas eu tento ser real com vocês, mas meu objetivo aqui é pra fazer vocês felizes. Eu não gosto de ficar falando essas coisas assim, porque eu não sei o que você tá passando aí e Minha missão aqui, eu acho que foi pra fazer os outros felizes, os outros sorrirem das minhas besteiras que eu faço aqui na internet. E eu tenho uma história hoje pra contar pra vocês. Por que eu me animo todo dia a gravar? Qual o motivo de eu gravar? E vai ficar num fã meu que eu visitei em São Paulo, com 200 mil inscritos, Wellington Tom. Infelizmente o Wellington hoje já faleceu, mas ele entrou em contato ano passado, exatamente um ano atrás, em junho, por aí. Ele entrou em contato com minha mãe falando, tia Daniela, não sei o que, tô no hospital, não consigo ir ver o John lá no encontro. A gente foi de boa causa no hospital, eu não gravei nada pro canal, não gravei, fui na boa vontade. Falei, mãe, se eu gravar a galera vai achar que eu tô me aparecendo, sabe? Vai falar, ah, você tá fazendo só pra vídeo. E eu fui na boa vontade, cara, chegando lá, eu vi o sorriso, a emoção dele me vendo, tipo, eu sou um ícone pro cara. Ele virou meu amigo naquele dia. E o que eu não sabia até chegar lá é que ele tinha uma condição de coração muito rara. Ele teve que fazer, não sei, vários transplantes de coração até achar um coração pra ele. Porque o coração dele era muito fraco e tal. E com isso, juro pra vocês, juro. Ele falava que saía da cirurgia direto no CTI, UTI, não sei o nome. Ele assistia logo quem? Meu vídeo lá nos Estados Unidos com minha mãe. Então, eu tenho a dizer pra vocês que eu estou aqui pra alegrar vocês. Não tô aqui querendo, ah, eu tenho um Cadillac, não sei o que. Eu faço isso porque eu gosto. E porque eu tô gostando muito de entrar nessa plataforma do YouTube, sabe? Eu tô sendo bem real com vocês. E também queria, sério mesmo, do fundo do coração, falar muito obrigado. Muito obrigado, juro. Eu tava muito feliz quando bateu 1 milhão. Eu juro que eu chorei lá na hora. Saiu uma lágrima no meu olho. E é muito difícil eu chorar. É muito, muito, muito mesmo. Eu acho que até quando meu avô faleceu, eu só fui chorar depois de meses, sabe? Só em fevereiro que tudo entrou na realidade. E se não fosse pelo Paulo lá nos Estados Unidos, o canal não estaria aqui hoje. Eu falei, liguei pra minha mãe um dia e falei, mãe, vou deletar o canal, não sei o que. Tava em depressão.
porque vocês não veem aí, mas se vocês voltarem pros meus vídeos de fevereiro, janeiro, fevereiro, assim, eu tava postando tipo um por semana. Tava odiando fazer vídeo, não gostava mais, pensei em muita merda pra minha vida. E eu não passava isso na câmera nunca, é uma coisa que eu me segurei e hoje eu tô me abrindo pra vocês. E o Paulo foi pra lá pra me animar, pra voltar ao que eu era, sabe? Voltar àquela pessoa que eu sou. E eu só tenho que agradecer também ao Paulo por isso, que uma coisa que ele sempre quis me puxar pra chegar ao 1 milhão, a gente pulou um dia no Réveillon pensando nisso. Até que foi tipo, o pior Réveillon da minha vida, porque meu avô tinha falecido 2 semanas antes. Mas é isso, hoje eu carrego a honra dele nas minhas costas. Eu falo quem ele é pra todo mundo, mostro os vídeos aqui no canal pra... Pô, esse era meu avô. É um cara que chamava até de pai. Hoje, se ele estivesse aqui, ele estaria feliz, feliz por 1 milhão. Teve um dia lá que eu liguei pra ele falando que ia morar lá com meus amigos, tipo, o negócio da Breckman. Eu tinha falado pra ele, um pouquinho assim, sabe, não tava nada certo. Ele super apoiou. É um cara que, pro resto da minha vida, eu acho que vocês vão também lembrar, porque eu era um cara diferente, não era qualquer avô, era mais que um avô. Eu vou parar de filmar aqui porque senão fica muito chororô, eu começo a ficar pensando merda. Mas é isso, galera. De coração, amo vocês. Somos 1 milhão. A gente criou uma família muito grande no YouTube. Muito obrigado a todos vocês que me acompanham desde o meu começo. Viram eu evoluir como uma pessoa, mentalmente, uma pessoa também, tipo, facial, mudando. Tudo vocês viram mudando, minhas adaptações. Então é isso. Quero falar obrigado a todos vocês de coração. E se você não me conhece, eu sou o John. Tamo junto. Valeu, clã. Amo vocês. Na moral mesmo.